Caralho, mano, eu preciso pegar a pessoa que é de memória RAM, velho. Tá limitando aí? 100% de uso. Nossa. Agora deu uma sobrada. Mas tá no limite. Deixa eu pegar o VR11 só aqui. Pegou o setup? Sim. Nossa, porque tá com cor diferente o carro? Por quê? Foda-se também. Vai ver até essa que eu tenho curso 8 horas, aí eu tenho que acordar assim. Ô, tá meio estranho esse o Conex. Tá fazendo muita força aí a caminho para. Porque. Seu DD, pô. Meu Deus do céu, cara. Não consigo ficar na pista aqui. Top. Porra, mano. Qual o sentido do cara? O bagulho lá, o vídeo lá. O cara pergunta: ah, se tem pra celular? Eu falei: não, só Xbox PC. Cara, ah, era ironia. Eu vou adivinhar que é ironia, porra. Mas eu tô pilotando, então tá safe. Você botou 1 hora ou 2? Uma hora só. Beleza. Mano, eu botei uma hora justamente por causa. Nossa, justamente por causa disso. Eu tava olhando o celular. Por causa do bagulho de trocar de carro, entendeu? Sim, beleza. Sim, provavelmente você foi pilotando. Não sei como que eu não bati em você. Você é louco, velho. Esse carro aqui eu não consigo. Pera aí que deu slowdown aqui. Tá travando aí? A live ou o Shiro? Tô dando uma expectada aqui na sua Ah, tá live normal pra mim enquanto isso. o Conex falou. Ah, então foi só pra você. Ah, de boa. Lima, valeu pelo follow, seja bem-vindo. Tá achando que eu nasci ontem, né? Eu leio primeiro. Depois eu falo. Grande Mei Lima, né, mano? Assim na gringa? É, o sobrenome vem primeiro. É, então. Mei Lima. Agora pelo follow, minha Lima. Seja bem-vindo. Aqui é Live International.
Caralho, os cara que assistem minha live tá zoado, hein, mano. Tá com problema com o PC. Um é problema com o Windows 11, aí o outro, a placa de vídeo em menos de uma semana queima depois de assistir minha live e Ô, foi louco. correr. Foi a do. A placa 3060 nova deu pau. Queimou. Foi ontem. É. Fica assistindo minha live aí pra vocês verem o que acontece. Que a live é perigosa, Rafael. Vou assistir pelo celular. Ah, depois se o celular quebra, aí não, a culpa não é minha. Que é aqui? Valeu! Como é que é, Meu Deus do céu, tá batendo tudo aqui, cara. Mas ele sabe qual volta do pneu? Bota 3, Otávio. Nossa, então aí você tá. Tio Birabirão mesmo. Já foi pra frente. Vou parar de celular, vai que explode meu celular. Não, você falou de explodir celular, me lembrou. Tinha um Samsung, eu não lembro qual modelo. Deve fazer uns 2 anos, 3 anos que foi proibido lá de vender, mano. Que tava. A bateria tava explodindo, velho. Teve gente que morreu por causa disso e tal. Você se fudeu, mano. É, tinha um rolê, eu não lembro qual que era. Mas lembro que teve caso pra caralho na China disso daí, velho. É exatamente, era uma coisa note, velho. Você é louco, mano. O bagulho era uma bomba atômica, mano. O cara compra o celular mata ele. Ai não, o Conex, aí não, mano. Ah, aqui off track, mentira. Imagina o cara se ela não buscar. Ah, nossa, eles se fuderam pra caralho com indenização e tal. Os caras tiveram que, tipo, fazer recall de celular, mano, tá ligado? Passou reto, Mancio. Vou sair aqui dos boxes de novo. Tô chegando aí. Ué. Sim, esse Snot é caro pra caralho. Se eu sou em mágica, nossa senhora. Quer colar na frente? Sim. Só cuidado que é a primeira volta aqui do Penel. Primeira volta do Penel é perigosa. Nossa, Camine! Você tá freando aonde? Que traçado é esse? Freio muito fraco, na verdade. Note 1, 8, 10, 20, S4, 6, 7, 10, sabe? Z Fold, tudo com a bateria zoada, seu louco. Não, os caras tiveram que pagar a indenização, é bizarro, mano. Deixa eu dar bandeira. Deixa eu dar clean aqui na minha bandeira preta, que eu sou desses. Eu sou ladrão e vacilão.
Bora, Camilo, acelera. Ah, fica pegando esses off-track aí pra ganhar tempo, né? Tá bom então, ó, esse off-track agora, hein. Freio mal pra caralho. Primeira volta é uma bosta. Mano, minha lente tá dando umas embaçadas. Nossa, vou ter que comprar 21 anos. Tô fudido, velho. Vocês gostam de passar em cima da salsicha? Não, tem que evitar, mano. Quebra o carro, pô. É, Camina aí. Tá difícil aí? Pegando o traçado aí, eu não sou muito bom nesse traçado aqui. Também não. Nossa, dá slowdown ali, mano. Deixa eu limpar a bandeira preta aqui. Eita. Opa! Na tocada do Chablau. Se quebrar o carro, vai ter que chamar o UPA mecânico pra consertar, mano. Opa, os UPA mecânicos aqui do R-Race é forte, hein, mano. Os caras é rápido. Vou contratar o UPA mecânico aqui no meu time. Vou parar o carro. Vou estacionar o carro. Vai, Camille, acelera. Mano, essa segunda perna que tá foda. Concordo com você. Vou andar atrás de você, mano. Nossa, vai. Tá estacionando o carro? Parque? Oh. Nossa senhora, caminho. Nossa, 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 nossa. Escapou. Oh. O Apex passou longe, velho. Ó o Hamilton, ó o Hamilton. Freou aonde, caralho? É frente do muro? É. Achei que você não ia segurar o carro, achei que você ia me bater. Você é louco aqui. Eu sei segurar o pé. Você viu quando você tá freando ruim, mano? Você tá mergulhando, caralho. Errei de novo. O problema é que eu não pego o ar, mano. O ar dessa curva é foda. Precisa de três telas essa curva aí, cara. É muito ruim numa tela só.
Tá com medo, caralho? Não, passei mesmo. Nossa, mano, sai desse Porsche, velho, você é louco. Mano, você tem as seguintes opções: BMW, Lamborghini ou R8? Ah. Essas daí a mais lenta é a BMW. É, cara, o R8 é muito foda pra mim, cara. Nossa, é o faísca do difusor. Tá difícil aí? Tá, perdi. Começou a deslizar no primeiro. Ó o jogo de corpo. Não é nada. É, caminho. Adoro esse traçado. Ah, foi off trackzinho sem querer. Ué, tá pilotando uma carreta? Então, você tá de carreta pra virar tudo aí? Você é louco. Você vai fazer isso na corrida, você vai tomar 3 posições, fio. É. Pretendo não ter ninguém atrás de mim pra fazer isso. Ah, beleza. Nossa, eu freio cedo. Tô freando. É, tô freando muito tarde. Nossa, para de me empurrar, cara. Para. Nossa, você foi muito lenta, Camille. Nossa senhora. Ô, sai desse Porsche aí, velho. Meu Deus. Tem que pegar a Lamborghini, cara. Não vai ter jeito, então. Não, o R8, então. Lento demais. Não, eu rodei porque eu bati nele, mano. É. Aqui, tem meia hora ainda de server. Olha. Ó, o pé. Qual que foi o tempo que você fez aí? Ah, virei 58,6, mas dá pra baixar ainda bem mais, né? 58,6? É, mas nossa. O tempo aqui é 57, mano. O tempo aqui é 57, a Camille. Eu abro uma outra sessão ali depois que acabar essa daqui. Tá difícil aí, Camille? Tá, você viu ali? Como é que perde, cara? Tão fácil pra trazer. Era pra você pelo menos ter testado coisinha. Eu vou pegar a Lamborghini aí, cara. Na próxima sessão nós. Mas sem certeza, você vai nem ver o R8? Não, eu vou treinar, eu só tô vendo o negócio aqui. É que, cara, o R8 pra mim eu já andei muito, cara. Eu sei que eu não consigo me entender com aquele diferencial dele lá, cara. Aí eu vou ficar treinando um negócio que vai. É. Vai me atrapalhar até eu pegar o jeito dele. Aprende, foda-se, zera. Não, mas eu entendi o que você quer dizer.
Não é, porque já saiu na reta ali, mas ele é fechado, tá certo. Que isso? O que foi? Ah, tu vai querer passar ali? Nossa, você tá atrasado então. Atualiza aí o replay. É. Foi. Ah, não. Tô vendo, tô vendo, tô vendo. Tá só dando novo, tá? Então a agência vem com capilé. Opa! Vem ah, que vem primeira controle. Voltinha. A primeira volta, o negócio é punk. Uma breve zindade. Ah, você não pega a salsicha, beleza. Ah, aqui é a primeira volta, que o carro não tá nem bom, mano. Então eu te levo, né? Então é a outra, dá um lixo, tá louco. Cadê meu grip? Entendi, vocês fazem mais fechado. Mas não parece. Me parece que sai mais fraco, cara. Tá louco, o tempo que você perde abrindo ali, mano. Nem no Forza a gente abria aquilo ali. É a mesma lógica da entrada do Inferno Verde, mano. Só amanhã eu conexo. Agora tá grudando. E aí, Lucas? Acelerei muito cedo.
Nossa, que Eita. Porra é essa, velho? Sei lá, caminho de chegando dia 1 de janeiro às 3 horas da manhã. Amanhã é corrida em Silverstone com o Anex. Cheguei morrendo dor de cabeça. E foi bom. Aqui vendeu, aqui foi de comes e bebes. Quanto tempo tem de sessão ainda? Deixa eu ver. 20 minutos. Eu vou pegar o carro, acho que eu vou esperar pra próxima sessão. Spam. Vai pegar a Lamborghini? É, ou então qualquer coisa eu entro pelo site também. Não, a gente entra, tem problema não. Ainda sobrou ainda. Pá, pá, pararará. Tá vendo o terceiro filme do Rock, mano. Já viu Rock 1, Rock 2, agora tá vendo Rock 3. Caralho, tá na noia, Edu. Se é Rock and Roll, Eric 14, valeu pelo follow. Seja bem-vindo, mano. Cadê? Você vai, já vai pegar? Já abre o rosto de novo.
aqui na minha cidade, cara. Por quê? Tá derretendo de calor, cara. Eu já criei já logo também. Se o cara que tiver que trocar a cesta do jogo do Orlando contra o Nuggets. De resistência, meu Deus Cara, do céu. depois que você. Mano, nem pra mim nem aparece, velho. Ô, Ué, não aparece até um monitor não. no outro aqui. Meu Deus, fecha metade da outra tela, não vejo Não. nada. Não, mas eu tô ligado que o bagulho é grande, fica aparecendo lá. Mas tá ligado essa grade que fica no para-brisa, mano? Cara, só depois de muito tempo correndo de Lamborghini, que depois eu fui olhar que tinha uma grade ali no meio, tá ligado? Ah, pode crer. Tipo, pra mim é. Sei lá, invisível o negócio, velho. Nossa, eu vou mudar aqui a tela. Pô, já tô achando que é meio roubada essa Lamborghini, hein? Ava! Tô achando que é Faz meio umas. Faz roubada. 3 seasons que eu falei que você tinha que ter a Lamborghini, ó. Você sabe o que é? Você usa as partículas no raio, nas suas configurações? Algumas eu. Não, no raio não, acho que raio Não. nenhuma. Vai em opções. Para o carro aí, vai em opções e bota partículas no raio, mano. Isso é o que faz dar os pipocos com a Kamini. Se você estiver no médio, você não escuta os pipocos, os estouraços dela, velho.
E o foguinho. Eu acho que eu escutei. Pera aí, tá? Options, gráfico ou o quê? Não, aí você vai em gráficos lá, aí em partículas, tá ligado? Partículas. Esquerda ou direita? Esquerda, esquerda. Esquerda. High details? Sim, bota high. Então tá, agora. Tá tentando clonar? Manda pro pai. Quer clonar Clatão? Quer clonar? É foda, né? Clonar Clatão? Ô, Burger, clonar Clatão? Quer clonar Clatão? É o Burger. É o Burgers. É Burgers. É o Burgers. Manda pro pai. Pra quê? Vai se fuder, você precisa clonar. Você precisa clonar cartão, mano? Eu vou clonar o seu cartão, velho. Nossa, hoje eu vi um carro que lembrou o Burger hoje, cara, aqui na minha cidade. Ô, pior que... Ô, o que deu no seu... Estralando. Oi. A minha mulher, nossa, achei que era uma moto correndo, tá ligado? Eu vou. Ô, Burger, eu vou clonar o seu cartão, vou pegar uma CLK DTM lá, mano. Vou mandar trazer da gringa, velho. Aquela braba. O que eu ia falar? Ah, falando em cartão, e o do seu cartão deu ruim lá, Camine? Deu nada, descobri o que que era. Era o meu site que tava fazendo a cobrança do. Ah, eu falei? Da anuidade dele. Então, eu achava que era alguma coisa automática lá, nem imaginei. Aí, nas contas, era isso aí mesmo. Meu seu não passa, não, mano? E aí, Burger, vai andar essa semana? Vai andar do quê? É, vai andar de MX5 lá na. Na Smurf. Não, né? Onde que vai estar o pickup? Ele vai entrar andando de Porsche Cup? Porque vai... é o Smurfas. Ah, Camille. Aqui, ó. Ó, o quê? Ah, você quer estralar os negócios lá que você falou? Olha a Camille morrendo aqui no primeiro setor. Vontade de bike. Esse aqui, cara. Carro na mão. Tomar vergonha na cara. Acelarei reto. Tem Le Mans? Nossa, eu fui olhar o chat aqui, varei reto. Matei. Nossa, eu ia te bater, seu arrombado. Pô, aí é God, hein? Pintura no carro. Eu sei uma pintura top, hein? Ah, mano. O que foi? Que dúvida, né, cara? Tem o cabelo rosa ou azul? O quê? Que dúvida que vai ser uma pintura de anime, né? Ah, pintura de anime é o poder, mano. É o buff, mano. Não o buff, o L buff, é o buff, é do buff. Tem que treinar ainda pro campo. Que campo sábado? É o quê? De. O que você vai andar, o Burgers? Ivra? Imola. Backup? Top, hein, mano. E moleque God, hein? Esse europeu não tem o que fazer tomar no cu. Por quê? Ah. Você vai esperar do quê, Dodo? Ou num continente que não tem papapapau, papapapapau, pau nela. Vem mamá, mamã. Essa música é muito boa, velho. Arrumou uma namorada nova, Burgers? Qual é o seu carro? Coisa boa, já vai casar? Quando que é o casamento?
Nunca sozinho, ah, beleza. E aí, Camille, vai acelerar aí ou tá difícil? Tá difícil. O freio na placa de 50, mano. Eu jogo aqui segunda bem dentro. Deixa eu limpar a Black Flag aqui. Pera, eu limpei a sua. Você não tem Black Flag aí. Eu freio antes de acabar o muro, mano. Tô pensando em frear leve no 100. Aí já é problema seu, zoeira. Aqui eu não sei onde eu freio, eu só vou. Já que tem que ir, eu freio. Balançou, balançou. Fala aí. Ah, beleza. Pelé morreu? Não sabia, porque. Que pena. Tá tomando tempo até nas notícias, Burger, é isso agora? Eita! Deixa eu limpar minha bandeira preta aqui. Ai. Aí, bora. Ai, Camille, acelera essa porra, mano. Pô, o João não tá aqui pra se defender. Nossa, o que, que você foi fazer, Camille? Balançou, balançou. Cola aí, Burger, pra passar o traçado aqui pra nós, mano. Traçado milionário. Tô fazendo de segundo, mas acho que dá pra sair de um primeiro, hein? Não sei, mano. Ou dá pra acelerar mais cedo. Cara, vai ser mochi do Kirk, mano. Isso, traciona igual uma desgraça! Deixa eu esperar que o caminho que tá foda, mano. O caminho não consegue ficar uma curva no vácuo. Bora, caminho, caralho. Você fica me passando o setup B, porra. Setup B, mano, eu tô com o VRS do jeito que tá. Johnny Walker. Vou acelerar, hein? Nossa, que esquina é essa sua, Camille? Pegou a porcaria do macarrão. Deu com tudo que carro, velho. Claro que sabe, mano. Você é zica, burro. Você anda de... Quem anda de pick-up anda de qualquer coisa, irmão. Caralho, é foda tracionar essa merda aqui, mano. Tô me perdendo. Acho que tem que entrar um pouquinho mais cedo. E aí, vai perder o vaca, Camille? Boa. Eu ainda tô tracionando mal ainda. Ah,
Vai sair um pulo. Nossa, freio demais. Pra usar mais. Foda-se. Vou pegar pneu novo. É, de OTT já diminuiu já. Peraí, só responder um negócio aqui. O TNG foi de comes e bebes. Daqui a pouco ele cola aí, provavelmente. Ué, ué! Que porra é essa daí? Derrubei tudo aqui, cara. Derrubou o quê? O controle que tava aqui em cima do cockpit. F. E aí, Conex? Nunca mais eu vou dormir, Michael Douglas? Eu faço de quinta, tá? Não jogo quarta, só pá. É, tentei fazer diferente, mas não compensou, não. Muito ruim. Só que a segunda é muito cedo. Eu quase tomei off track. Ali não tá off track não, Camin. Ô louco, então. Dá pra fazer. Eu não fiz um teste, já dá pra fazer quase flex isso daqui. Nossa, mas aí. Ai. Só de get it, get it. Vai, Camila, agora vem 58 pra você, bora.
Faltou um pouquinho de pressão no freio. Mas por que, que você tá saindo do... Você não vê a grama ali me segurando, não? Areia? Ah. A roda traseira encostou e não quis sair. Tá foda acertar ali a 3, mano. Eu fui querer muito chutado, velho. Eu quase não freiei na primeira perna. Mas não não compensa, você sai muito colado na segunda, você fica sem tangência pro resto. Bom, você vai me alcançar, vou tentar ir acelerando aqui. Pensando que eu sou o Brian? Ah, tá louco, né? É eu que tô aqui, Stance. Não é um cara. Não é um cara rápido pra você buscar. Nossa, também abri a volta daquele jeito, né? Porcaria. Primeiro setor deplorável. Saí mal, ganhei um bom tempo ali, mas saí mal. Também saí mal pra caralho. Ah, 59-1, Stance. Sem vácuo. Aleluia, também. Foi nada mais nada menos sua obrigação. Mas tem que ser 58, porque o tempo aqui é 57. Aham. Uhum. De novo, eu tô entrando, perdendo a entrada, velho. Eu não acerto o ápice dessa 2, dessa 3, velho. Tomar no cu. Nossa, o capô voou, isso daqui eu quero até ver. Esse damage de moda, ó. Ah lá, mano, eu tô hesitando, tá ligado? Eu não tô... Aqui, ó, chega aqui no Apex, eu não enxergo, mano. Sim, Oberwanger. Tá com novo new damage de moda aí, mano. E aí, primeiro dessa semana, cara? Eu não consigo ver direito, eu acabei hesitando, tá ligado? É foda, mano.
A física tá diferente, mudaram do GT3 os P2. Agora tá bem mais bonita as porradas e tal. Bervanger. Quando tiver, ô Bervanger, essa season vai ter Bathurst de GT3, hein, mano? Tipo, Cup e os cambão, hein, velho. GT3, não, mano. Dá uma aumentada no skill gap. Eles, o GT3, esse é. Eu não digo que estão aumentando esse skill gap, mas tá 2 segundos mais lento o GT3 essa season. Principalmente nas primeiras lá tá mais perigoso, tá gastando mais, bem mais pneu, tá ligado? Uma coisa de 45 minutos, uma insta você termina tipo com 25% de pneu, tá ligado? O jeito de frear também mudou do GT3, tá diferente, mano. Dois segundos mais lento. Não, eu tô doido pra chegar a Bathurst, velho. Quero muito. Morreu, Kamen? Sim. Morri não. Quis rodar e pegar um pneu novo. Modular o freio melhor, cara. Tô modulando muito mal. Sabia que ia pra fora. Da primeira perna é muito colado.
Depois ainda tem que testar outro setup também, testar o setup da Apex, né? Jogando também com o VRS, às vezes tá melhor a cama, não sei. Quer que eu vá na frente? Sim. Só mudar o volume aqui, aumentar o volume aqui do jogo. Aí. Eu vou abrir volta de quali aqui. Não. Pode ir, pode ir, pode ir. Que? Eu tomei off-track? Nossa. Furei muito forte, né? Acho que é. Tá entrando com muita velocidade ainda de contorno, velho. Tem que parar um pouco mais o carro. Seria mal. Ah, às vezes você vai aprendendo com o tempo, o Panex. Nossa, agora eu fiz o S rasgando, velho. Então, esses bagulho é só na live, as informações que fica pra live. Pra mim não aparece 30% disso. Eu deixo só pra live. Ah, vai tomar no cu, errei aqui a saída. Mas tá começando a me encontrar aqui, velho. Eu tenho que reprisar aqui esse meu S. Cara, eu tô modulando o freio muito mal, cara. E eu tô dando overdriver também, mano. Olha o tanto que eu estercei, velho. Olha isso, mano.
E aí, João? Andou de Audi? Mano, nem andei de Audi, cara. Tem que ser a McLaren, velho. O Audi aqui é bom, mano. Eu dei overdrive demais, velho. Bom, o servidor tá aberto aí, ô. Ô, João, se você quiser entrar, senha 1, 2, 3, mano. O cara reverse essa aqui que eu fiz muito rápido, ó. Ah! Aí é F. Cara, acho que eu vou aumentar a força do freio, mano. Vou montar aqui um mosquito aqui, velho, se pá, mano. Tô aqui na primeiro ah. S, eu espero. Primeiro screen. Salve, estanceira. Boa noite. Audi nessa pista é bom? De motor central só tem... Cara, Audi. Mas o Audi tem que ter as manhas. Se não... Se tiver BMW, BMW... Do 6 split dá pra empurrar a janta, o Majin Buu. Lembrando que dá pra colar aqui no lobby, hein? Tá. Tipo, tenta andar de Audi, mas mano, você vê que você, cara, não tô conseguindo de Audi, de BMW, sei lá, você tem BMW, acho que você tem. Sei lá, tô tipo, mais rápido de BMW, vai de BMW, mano, tá ligado? Não necessariamente precisa ir no efeito manada, igual acontece com muita gente. Mas testa primeiro, obviamente, né? Ah, de boa, mano.
frente. Beleza, Manuel da Blitz. Nossa, o Apex aqui na primeira área parece tracionar mais, mano. 10 leps do Geob. As escolhas de alta saem um pouco mais diferente, dá pra perceber isso. Nossa, mas o freio dele aqui é bem melhor, mano. Eu vou abrir de novo aqui. Nossa, que off-track mentiroso, mas de boa. Eu já tomei alto desse aí, cara. Muito mentiroso. Ah, eu quis esforçar demais também. Cara, mas já percebi duas coisas. Esse daqui é melhor de traço. Rapaz,
Tá 15 segundos. Morreu? Não. Ó, você tá com pneu bom, hein? Ainda dei no corte. Perdi 3 décimos aí, hein, Stens? Eu tô com o pneu frio, seu imundo. Caramba, acelera aí, Stens, acelera. Nossa, aí, pô. Relaxa. Depois da chicane nós trocamos uma ideia. Ah, beleza. Isso, empurra! Empurra, já te empurra! A caminha até não dá pra confiar, não, mano. Ele vai lançar uns Banzai Move. Lança uns Banzai Moves aí. Bora, caminha. Acelera agora, filho. Eu quero ver. Ah, cara, ele tá atrás de você aqui, ó como se traciona, você é louco. Cara. Ah, lá, cara, acabou. Nossa, não assim. Tracionei nenhuma, cara. Fui sair atrás ali. Tá em choque, tá em choque. Tá em Tinker, a gente é Onkers. Vai lá, faz tua volta boa lá que eu quero. Ah, você parou? Não, eu tô freando, pô, pra fazer a curva, ué. Nossa, aqui acabou essa volta. Bora de next volta. Você vê, ele morre sozinho na caminha e fala de mim. Tem um cara lento na minha frente, cara, me atrapalhou ali. Ah, beleza. Você quer puxar? Eu deixo você puxar a fila, eu deixo. Você perdeu. Não, quer puxar a fila? Pode puxar a fila. Perdeu a frente. Vixe, o carro virou uma bagunça. Pode puxar a fila aí, fica à vontade. Você tá um segundo e meio mais rápido que eu, cara. Não, pode puxar a fila, caminho. Você vai puxar a fila aqui agora. Ah, mas você tá com pneu bom, né? Não, você vai puxar a fila, não importa, você vai puxar a fila. Ia. Nossa senhora! É um busão? Você não viu? Eu distracionei, cara. É um busão? Fui de lado ali, cara. Bitrem? Ah, Stens, você não tá nem no vácuo, Stens. Tô deitando aqui. Esse cara é off-track aí. Gasta off-track. Cara, esse off-track foi mentiroso. Stens. Gasta o off-track. Gasta o off-track. Gasta off track. Nossa, que SC, hein, Camille? Parabéns. Gastou todos off track ainda. Você tá com o pneu bom, você tá com o pneu bom. Ah, beleza. Você quer essa vantagem. Ah, beleza, beleza. Dá licença. Vai, puxa aí, puxa aí. Nossa, é o bem da skin, né, Camille? Bora. Só não deixa eu botar do lado. Ih! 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 Ah. Tá em choque? É, esfriei pra trás. Tá em choque? Eu falei que eu vou colocar, não falei pra você colocar. Nossa, eu vou pegar as dicas aí, você me quebra, Stens. Eu falei que eu que vou colocar o freio. Eu falei, vou colocar o freio pra não, eu falei pra você colocar. Ai, meu Deus. Cadê esse freio aqui? Não, já vou mudar aqui. Nossa, pelo amor de Deus. O freio, o carro nem tá freando ruim, mano.
É, a curva é pra direita, sabia? Tava olhando a black box. Gasta off track. Ué, gastei nada. Ah, mas você foi igual um trem ali, ó. Olha o tempo que você perdeu. Ah, o trem que gastou. Eu não gastei off track, não. Eu vi. É. Só olhar a live aí, ó. Nossa senhora, a caminho do céu. É muito cedo. A caminho do céu, meu Deus. Nossa senhora. Ô Hamilton. Seu Hamilton. Rapaz, tem que negociar bem essa ultrapassagem. É que o Camino não faz live, velho. Quer dizer, ele faz live. Não,
Vamos on board com a Camille. Humilde Majin Buu, aqui ó. Ah, deixa eu... vamos conhecer aqui é o Majin Buu. Alexandre Bokron, caralho. Nome de gótico, parece o nome meio de emo. Vou dar um follow aqui de volta. Ah, então esse é o Majin Buu. Caralho, eu achei que você era tipo adolescente, mano. Não, eu tô ligado, Berwanger. Mas eu falei só pra lastrar ele mesmo. Eu vou... E aí, será que eu desconecto ele na hora de ele tá vendo a volta boa? Acho que é a melhor volta dele. Dou desqualify nele no finalzinho da volta, rapaziada. Tá lutando com qual setup, é caminho? Do Apex. Desqualify, desqualify no finalzinho?
Tinha aberto. Ou não? O quê? A sessão. Aqui. O servidor é humano. A can...
Acho que eu joguei a quarta, velho. Eu tô trolando. Teoricamente eu consigo fazer teu tempo, Stance. Mas só no APT mesmo. Eu ia pra caralho essa volta, era a primeira volta do pneu. Quero saber se o Burger tem um setup premium aí pra soltar pra nós. Setup prima? Premium, premium. Uma prima? Tô de VRS. Eu tô ligado, tô zoando. Ai, traseira. Aqui já foi de comes e bebes. Essa volta. Ai. O Burger safado, ele tá de Black Flag, que ele não tá fazendo tempo. Às vezes ele errou mesmo, tá errando. Não, mas...
então foda-se. Cara, eu vou matar o Burger. Eu vou dar Black Flag no Burger, isso sim. Eu vou desconectar o Burger. Cada vez pior a situação do Burger. Ele morreu, é. O Burger. Não entra no Discord, é isso aí, cara. Ele se fingiu de morto, na verdade, porque é. Tá combustível de quali, safado, zoeira. Ditadura. A race pode ser dura às vezes. Vai se fuder, ah não, tô falando mal.
Então não tá confiante. Ah, eu tô, mas tem uns caras rápidos também, né? Foda-se, se ele... Os caras é bom, mas nós é ruim. É, tem essa também, né? Eu vou testar o áudio depois, mas... Entrevista pra encher o saco só. Merda. Valeu, deixou um tempo. Beleza, aí pra nós. Pedro. Não, mas tempo aqui, eles não tá drama. Ah, então bate aí, pô. Tá falando bom, bate aí. Aqui. Fala aí. Tá bom. Faz. Tá que bom. Isso, que isso. Calma aí. Tá bom, espera. É... Ah, mas o que os caras vão virar é 57, mano. O tempo aqui dos caras vai ser 57 médio, baixo. Sim. De corrida. Sim. Mas é mesmo. Minha volta não foi boa, não, pô. Não, eu tô toda hora tô estracionando, errando, vou levar 57 médio, velho. 58, quer dizer. Ainda mais se isso aqui for a temperatura da VRS. Tá, aqui tá não, aqui tá condições VRS. Aí os caras vão virar 56. O tempo da VRS é 57,6. Os caras vão chegar virando 56 alto. Deus, me deixa triste assim, cara. De corrida? Mas... Sim, infelizmente o RS é duro. Você consegue, acha que você consegue virar 56? Setup aí a caminho, deixa eu ver. Ah, não sei não. Eu não ando com esse carro, velho. Não sei andar de GT3, pô. Quem anda de pickup entra com qualquer coisa. Não, isso aqui é totalmente diferente, pô. Mais fácil? Até que é um pouco mais fácil, mas... Porra, faz... Um ano e meio que eu ando só de... Como que é o nome? Porsche? Porque... Aí machuca, né? Ainda tem que treinar esse fim de semana ainda, meu Deus do céu. Tá animado pra corrida, pelo visto? Ah, os caras me põem corrida pra... Primeira semana do ano. Manda os gringos se foder. Gostaria mesmo. Por que não manda? Porque ganha dinheiro, né? Aí machuca. Aí é. Mas quantas copas pistão eles têm? Acho que nenhuma. Então pronto, então não tem moral. Tô louco. Sem copa pistão, sem moral. O que faz setup de áudio aqui? É o Josh? Não sei, mano, não lembro, velho. Sendo bem sincero. Eu não sei quem faz aqui. Agora tem os setups da Altos, né? Só que tem que pagar o adicional. Aí tem que comprar, né? Muita luta. Segundo o maluco lá de McLaren, virou 57,5, mano. É Fenolosa. Fenolosa é... Hot Lap. Reloginho? Não, é Hot Lap, pô. Uma volta depois morreu. Então, reloginho. Eu tinha mais ideia de reloginho no Forza. A reloginho pra mim que é que o cara faz voltas... Não, sim. É que iguais não... toda hora. Não foi nem falar que o cara era só reloginho, piloto de rival. Ah tá, entendi. Porra, mano, toda hora tô... Caralho, essa 3, mano, é muito merda, velho. Traçando igual a minha bunda, mano. Tudo sei lá, velho. Mas é... Não dá pra confiar no Fenolosa, não. Como tempo, não. Ainda mais de McLaren, que ele sabe andar de McLaren. Sei lá, o sistema da VRS é tudo estranho, mano. Você falou, 57,5, que ele, velho, os caras coisa vai estar virando 56, velho.
Eu já vou instalar o Race já essa semana. É que tem a temperatura, tem essas coisas. Nossa. Não, mas se nessas mesmas condições aqui os caras virassem 56, já vou desinstalar aqui já, mano. Já vou de comes e bebes já. Já vou de raça pra cima. O negócio é correr LFM. Ah, tu te fuder. Esse jogo aqui morreu, pô. O Racing? A Racing é panelinha, né, cara? Só quem tem a hit em alto aí que tem mais gripe. Sim. Exato. LFM vai matar. Até morrer, pô. Logo, logo. Quem te disse isso? O Rainsport. Será? Não sei, tá todo mundo indo pra lá? Mas já saiu, já? Não. Então. Mas vai ter corrida em fevereiro. Vamos descobrir, né? Iremos descobrir. Não, assim, esses caras aí que estão saindo das equipes é tudo pra ir pro... pro Rainsport. Benek, esses caras aí que saíram da Redline. O Benek saiu da Redline? Sim. Eu nem vi. É porque Rainsport tem coisa da SL por trás. Mas daí eu tô aí, ligado. Aí provavelmente vai ter os times de CS, entendeu? O que a organização da SLs aí eu vi. Aí mas, tipo... Ou a SL é fazer os primeiros mundiais de Forza também. Aí, tipo, os caras que saíram da Coanda foram pra Heroic. Uhum.